gente tá bom? E hoje eu vou mostrar os meus pincéis. Eu não contei quantos pincéis eu tenho ultimamente, tá bom? Mas você tem que estar metido em uma sacola. Gente, eles estão aqui nessa sacola porque eu tenho que lavar os bichinhos, né? Os bichinhos são lavados toda semana. Pois é, os bichinhos são lavados em cada 15 dias. Se eu usar eles direto, aí, uma vez, aí eu lavo ele uma vez na semana. Os que eu mais uso, eu lavo uma vez na semana. Mas se eu não usar, eu lavo a cada 15 dias ou uma vez no mês. Como eu tô meio alérgica a quase tudo, então eu tô evitando deixar ele muito tempo sujo, tá? E assim, eu não tenho... tenho pincéis, mas não chego a tantos pincéis. E eu comecei primeiro com um pincel de língua de gato, tá? Eu acho que eu tenho que fazer aqui, mas eu vou mostrar pra vocês qual é. Um língua de gato é esse aqui, foi o meu primeiro pincel que eu comprei pra passar base. Tá? Logo quando eu comecei, eu passava base com uma língua de gato, mas antes eu passava com a mão. Aí eu fui e comprei um pincel língua de gato e comprei um conjuntinho de 5 pincéis que me custou 5 reais. Aí com o tempo eu fui ganhando pincel e fui comprando. Acho que eu só comprei uns 2 kits e o resto tudo eu ganhei. Tá? Então vamos lá pra vocês verem quais são os pincéis que eu tenho. Pronto, meus lunáticos, esse aqui são os meus pincelzinhos, tá? E eu acho que eu vou contar com vocês quantos pincéis eu tenho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Eita! 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 62 pincéis. Eu tenho 62 pincéis, tá? Tá pouco, eu quero comprar mais um kit de rosto, tá bom? Bom, eu vou mostrar pra você primeiro os meus kits de rosto, que foi os últimos que eu adquiri, tá? Esse aqui não, que é da Maquilão. Esse aqui, ó, pronto, são esses. Bom, esses 4 aqui de rosto, tá? Que eu, foi os últimos que eu adquiri, eu comprei na mão da Nayara, e eles são ótimos pra passar base. Maravilhoso, amei, tá bom? É, no AliExpress, tá? Um kit desse de rosto tá custando acho que 10 reais, tá? É, eu vou comprar no AliExpress um kit desse. Vem 5 pra rosto e 5 pra sombra. Porque eu quero fazer um sorteio. Então eu vou ver se eu pego esse mês um no Ali, porque só vai chegar no final do ano. Então eu tenho esses aqui pra rosto, que eu tô amando esses daqui, tá? Vai ter preparação de pele usando eles, eu vou explicar a vocês. Tem as minhas línguas de gato, que eu nunca uso. Tá aqui minhas linguinhas de gato, tá? É, pincel pra pó, é o que eu mais tenho, é pincel pra pó. Pra pó, pra pó, pra pó. Pó compacto, tá, malucos? Tem um pincel pra pó, tá? São os que eu mais tenho. Vou botar aqui. Esse daqui, esse cone, tá? Eu uso pra aplicar corretivo. Vai ter vídeo de preparação de pele, como eu já falei a vocês. Pincel pra blush, que são esses daqui. Cadê? Tem mais pincel pra blush? Tem esses dois que eu uso também pra blush, tá? Eu uso ou pra blush ou pra contorno. Esse Duo 5 aqui mais fininho, tem esse aqui pequenininho também que eu uso pra blush ou pra contorno. Eu gosto de fazer mais contorno com esses daqui e usar os de cá pra blush. Esse aqui também é pra blush, não sei o que tá fazendo no meu dos pó. Tenho 2 Duo 5 que eu gosto muito, ele tá até sujinho, ó. Porque quando eu passo a base e o pó mais o contorno, eu venho com o Duo 5 e tiro o excesso, tá? Gosto muito. Esse aqui tá limpinho, tá? Você vê como ele é. E esse aqui tá sujinho porque eu usei ele hoje. E o
os meus pincéis para sombra. Tem um pincel aqui que eu sou apaixonada por ele. Eu tenho um pincel aqui da Maquilan. O pincel do meu conjunto, do meu kit rosa e branco, que tem resenha no canal pra vocês, que foi o que eu ganhei de presente. Tá bom? Tem esses pincéis florais que são lindos, que eu comprei na mão da Nayara. Amei, comprei um kit com 10. Pincéis são maravilhosos. Esse aqui pra esfumar é maravilhoso. Tá? Esse tem um pincel aqui do meu kit rosa e branco. Eu não tô vendo ele aqui. Mas ele tava aqui, que eu usei ele nesse estante. Não tô vendo ele aqui, tá? Aqui ele. Esse pincel aqui rosa e branco, do kit rosa e branco. Eu amo ele poder esfumar a sombra. Ele é maravilhoso. Eu gosto muito. Então, esses daqui são meus pincéis pra olhos, tá? É, Lili, precisa eu ter um kit desse pra começar a me maquiar? Não, tá? Não tem necessidade disso. Vocês têm um kit de vários pincéis, a não ser que você goste realmente, queira montar uma penteadeira, deixar tudo arrumadinho, bonitinho, mas não precisa. É, os kits que eu comprei foi esse floral, que eu comprei recentemente, mais o de rosto, e esses aqui, que é do meu conjunto xadrez, que também tem resenha no canal pra vocês, que eu comprei. O resto eu ganhei, tá? E tem as vassourinhas, tá bom? Pra tirar o excesso de sombra quando cai no rosto, tem essa vassourinha. Bem gostosa, bem macia, tá bom? E, gente, quando eu comecei, eu só tinha 3 pincéis, foi que eu comprei. Né? É, depois que eu comprei o pincel vagabundo, eu comprei 3 pincéis. Eu comprei esse aqui da Maquilan, que é uma marca maravilhosa. Então, tinha esse aqui pra sombra. Esse aqui é o de esfumar chanfrado. Esse aqui, tá? E esse aqui. Eu usava esses 3 pincéis pra sombra, mais o Duo Fiver pra aplicar base, tá? Era o que eu usava. E eu tinha um de blush da Maquilan, que não tá mais aqui, que eu acho que alguém me passou a perna, me já pegou daqui. Então, o meu kit era esse aqui, bem basiquinho. 3 pincéis pra sombra, um Duo Fiver pra base, e eu tinha um pincel de pó, tá? Também da Maquilan, que não tá mais aqui. Eu acho que eu dei a Kailane. E depois que eu vim comprar o kit xadrez que veio, eu comprei. Maquiagem que vocês viram aí, que eu tenho bem básico mesmo, tá? Só são 62 pincéis. Eu vou ver se eu chego na marca de 100. Porque eu tô pensando em comprar mais 2 kits, mas pra rosto, porque pra olhos eu tenho até demais. Eu preciso só de mais um kit pra rosto, tá? Como eu falei, os meus kits, o primeiro kit que eu comprei, eu paguei R$45 nele, tá? Pena que o site onde eu comprei o meu primeiro kit de pincéis e aonde eu escolhi o meu kit de maquiagem que eu ganhei de presente, não existe mais. O site não funciona mais, tá? Que era, eu acho que era Make Mania o site. E o site era maravilhoso porque você podia comprar kits com preço barato. Eu acho que meu kit de maquiagem completo me custou R$130. Me custou não, né? Custou pra quem pagou. R$130. E o kit de pincéis xadrez, eu paguei nele R$45, junto com a paleta de sombra neutra. Ali você tem 2 cores, que custou também R$45 com frete grátis, tá? Mas, pra quem gosta de comprar no Mercado Livre, você acha kit da Maquilan baratos, até R$50, R$30. Lembrando que, se você for comprar esses kits que vende em lojas de bijuterias próximo à sua casa, peça para abrir o pacote e veja as cerdas, porque às vezes você compra o kit fechado e elas soltam, tá? Como já aconteceu, eu comprei um kit da Maquilan e eu demorei de abrir as coisas, de usar, e quando eu fui usar, não funcionou. Não é que a Maquilan é ruim, aonde eu comprei o kit, a bolsinha era da Maquilan, mas os pincéis não eram, tá bom? E eu acabei dando os pincéis da Maquilan. Então, quer uma dica? Pincéis baratos que vocês encontram em qualquer lugar são da Maquilan e são ótimos, tá bom? É isso aí, meus amores. Se você já é inscrito no canal, ative o sininho e espere a moto passar. Ative o sininho para o YouTube lhe enviar notificação dizendo eles, tá? Que tem vídeo novo da Lili. Se você não é inscrita, se inscreve e dá aquele like aí para ajudar.
ajudar a pessoa, tá bom? E se vocês estão gostando da série, gente, dá like para que eu possa trazer mais coisa ainda para vocês, tá bom? Então é isso aí. Um beijo, um cheiro. Fique com Deus. Bye, bye. Que eu fui. Tchau.